tudo bom com vocês? Eu espero que sim. Para quem está chegando agora no canal e ainda não me conhece, meu nome é Marcelo, eu sou representante comercial e você está no canal Bate-Papo com o Vendedor. Vamos rodar? No vídeo de hoje a gente está saindo aqui da Vila Santana. Eu vim atender aqui o cliente, que delícia! E agora vou estar levando vocês até a Vila Nova Sorocaba. Vamos lá, vamos junto, vamos rodar? Lembrando que o vídeo de hoje está sendo gravado com a Sony DSC-HX5V. Nós estamos na rua Ermelino Matarazzo, do lado do Cemitério da Saudade.
e já acessamos aqui a Avenida Ipanema. Falei Nova Sorocaba, mas eu acho que não é Nova Sorocaba, acho que aqui ainda onde nós vamos é Vila Angélica. Estou indo aqui no supermercado melhor. Pretendo ir também na Nova Sorocaba, no Quali Compras, mas passar aqui no supermercado melhor. Entendeu o Vinícius aqui. Então é isso aí, saímos de lá da Vila Santana e viemos até aqui na, eu acredito que é Vila Angélica, tá? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu desejo que você tenha uma ótima manhã, uma ótima tarde ou uma ótima noite. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.